Mano, galera, desde manhãzinha que a gente tá escutando um barulho ali em cima. Um barulho aí em cima. Ó. Mãe, pior que é de manhã, mano. Imagina a noite que fica barulhando que só. Mano, desde manhãzinha que fica fazendo esse barulho. Desde manhãzinha. Nós estamos muito preocupados porque isso nunca acontece. Gente, então, ó, eu acho que é alguma coisa. Mano, não, também não tem nada nem a ver. Gente, eu vou revisar a casa todinha, mano, pra ver o que tá acontecendo. Porque aqui é juntado com o meio da rua, então vou ter que revisar a casa todinha. É o jeito. É, mano, eu vou ter que revisar. Barulho é pra lá, mano. Aqui. Ai. É pra lá os barulhos. Gente, eu vou tentar resolver alguma coisa pra ver se para esse barulho. Porque não quer parar mais essas merda de barulho. Eu vou entrar aqui no meu quarto. Eu não tô escutando um barulho pra cá. Gente, até meu cachorro, que ele não vai se assustar, mano. Ele tá muito assustado esses dias. Porque o barulho começou quando a gente tava brincando, mano. Brincando. Tá vendo? Minhas amigas e meus amigos brincando aí no meio de casa. Mano, e começou a fazer barulho. Eu não sei o que tá acontecendo, mas tá fazendo uns barulhos estranhos aqui em casa. Então eu vou ter que resolver isso. Também meu cachorro tá muito estranho esses dias. Mano, mas se vocês querem que eu resolva esse problema, pra vocês deixar muito like. Que isso daqui vai ter tipo uma série, mano. E eu não tô brincando, tá fazendo barulho mesmo. Meu cachorro, ele dormia na casinha dele, agora tá dormindo aqui, ó, no banheiro. No banheiro. Ó. Slink. Aqui, ó, mano, ó, tá dormindo aqui no banheiro. Ele dorme no banheiro, mano, agora. Não sei porquê. Mas se você quer que continue. É sério, mano, você deixa muito like. Porque o problema não é a casa, mano. É os barulhos que tá fazendo aqui. O problema são os barulhos, mano. Ó, o meu cachorro tá muito... Ó. Slink, vem aqui. Gente, meu cachorro tá muito estranho esses dias. Então nós temos que resolver pra ver o que tá acontecendo, né, Slink? Pra ver o que tá acontecendo mesmo. Porque esse caso também, ó. Eu gravo meus vídeos de boa, mano. Mas o problema é que o barulho começa é quando eu tô sozinha. Mas a minha mãe, eu tô sozinha. Eu tô com o meu cachorro. É assim, mano. Que os barulhos começam. Mas se você quer que a gente resolva isso, é pra você deixar muito like mesmo. Porque isso não é coisa que se faz, ninguém sabe, mano. Que até os vizinhos às vezes reclamam pensando que é a gente que tá fazendo esses barulhos. Porque essa casa nunca foi
e fazer barulho. Essa casa sempre foi tranquila. Mano, mas nós vamos ter que descobrir. Nós vamos ter que ficar tucanhando, né, Slink? Vamos ter que ficar tucanhando a casa. Nós vamos ter que ficar tucanhando, porque senão não vai ter jeito. Ó. Mano, e de madrugada nem passa muito vento. De madrugada esses dias aqui não tá passando muito vento não. Agora, de galera, quando já tá perto de amanhecer, fica uns barulhos estranhos, sem passar vento. E 3 horas da manhã aqui começa esse barulho. Ó, principalmente lá na caixa, ó. Lá na caixa, mano. Ai, principalmente lá na caixa. Então, nós vamos ter que descobrir quem é que tá fazendo isso. Vamos ter que descobrir. Galera, então se você quer que eu descubra, vocês vão ter que deixar muito like, né, Slink? Mano, tem meu cachorro. Meu cachorro. Ele tá tão assustado que ele nem quer comer direito, mano, ó. A comidinha dele ali, o pratinho dele, só que ele não quer comer. E antes ele dormia naquela casa ali, mano. E ele não dorme mais, pra você ver como as coisas estão assim agora, né? Então, se vocês quiserem a continuação desse vídeo, deixa muito like que a gente descobre quem é que tá fazendo esse barulho de madrugada. Então, deixa muito like. Porque nós estamos precisando. Precisando mesmo. Então, vamos lá. Tchau, esse foi o vídeo. Então, mano, se você quer, então deixa muito like quando acabar. E vamos tentar, mano, descobrir quem é que tá fazendo esses barulhos, né? Então vamos tentar. Então esse foi o vídeo. Espero que vocês não tenham um pouquinho gostado, mano, porque tá muito assustador, ó, pra vocês verem. Oh, mano, meu Deus do céu. E o pior é que aquela caixa, mano, ali em cima fica fazendo barulho. Mas vamos tentar descobrir quem é que tá fazendo esse barulho. Vamos lá. Esse foi o vídeo e tchau.